Gratidão, gratidão, meu Deus, gratidão, meu mentor Uriel, gratidão, universo, por mais essa interação com a minha família amada, mil vezes gratidão. Olá, família, meus lindos, minhas lindas, passando aqui porque é prioridade de vocês. Estava gravando aí, né, para uma outra programação que também vai trazer benefícios aí para o nosso canal. Eu resolvi deixar aqui as orientações para o mês de fevereiro. Zuri, fevereiro, o que a gente pode estar mudando? Qual orientação, qual direção, qual posicionamento? Então, são essas as energias que eu vim tirar para vocês. Por quê? Porque vocês merecem tanto, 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 tanto. E aí, fevereiro! Cara de vitória, é desse jeito que a gente vai levar o nosso fevereiro, mesmo mediante as dificuldades. Mas para isso a gente vai seguir as orientações aqui, ok? Vamos lá? Para você, bonito, bonita, nós temos duas opções, montinho de número 1, pedrinha marrom. O baralho é do cigano Vladimir. Número 2. A pedrinha verde, Santa Sara de Cali. Povo cigano aqui, porém, vocês sabem muito bem que a nossa tiragem é uma tiragem espiritual e ela é, sim, respaldada pelo nosso mentor Uriel. Ok? Porque daqui a pouco vão falar assim. O mãe tal, né? Isso se relacionando a mim. Né? Ah, eu quero saber... Qual o meu cigano, a minha cigana. Tá, tem como saber? Tem, mas isso é uma consulta particular. Então, só estou colocando aqui as referências dos nossos baralhos, ok? Então, vamos lá? Montinho de número 1, pedrinha marrom. O baralho é do cigano Vladimir. E montinho de número 2, a pedrinha verde, a Santa Sara de Cali, ok? Para tudo que você está fazendo, pelo amor de Deus. Né? Se concentra aqui. O que, que a espiritualidade tem para você? Qual a orientação? Vamos lá? Respira fundo e escolhe. Para quem escolheu a pedrinha de número 1, gente, estou cansada extremo. Mas eu tinha que vir fazer isso para vocês. Vamos lá? Meu Deus, que delícia, gente! Para você que escolheu o montinho de número 1, aqui já abri com a espiritualidade te dando asas para você realmente tomar decisões. Fevereiro vai ser caminhos abertos. E eu estou vendo, pelo que eu estou vendo aqui, todas as decisões que você vier a tomar vai ser a mais acertada. Caminhos abertos também no sentido amoroso, aonde você pode sim receber alguma notificação que você estava aguardando. E ainda positivo para situações processuais. Você que tem processo na justiça está aguardando uma resposta. Nesse mês de fevereiro tem essa possibilidade, sim. Você só tem que parar. Nossa, demora muito, nunca sai esse resultado de processo. Nossa, essa pessoa nunca manda mensagem para mim, sempre fala que vai mandar. Não é assim que funciona. Para de entrar em contrariedade com a sua energia. Ou você segue um fluxo de energia positiva, ou então você abandona. Perdoe-me. Veja e desbloqueia nas redes sociais. Desculpa, gente, eu não vou interromper o vídeo não, tá? Então veja esse desbloqueio. Então, olha as possibilidades ímpares, pares que você tem aí, ímpares. Soluções, né? Alcance de objetivos, êxitos. Em assuntos relacionados a campos diversificados aí da sua vida. Voltando aqui, reconhecimento de pessoas. Você pode sim ter uma promoção, você que tem o seu trabalho, né? Ou você ser homenageado ou parabenizado de alguma forma. Aqui está falando de uma briga no amor, não está falando de corte. Mas está falando de uma discussão no seu setor amoroso, você que tem seu parceiro, sua parceira. E aqui está pedindo realmente para você evitar. Se for ciúmes,
Porque eu tô vendo as energias que estamos aqui. Dá um aguenta, gente, pelo amor de Deus. Não tô vendo corte, como eu falei, além de tudo. Até porque existem sentimentos. Só que vocês têm que dar uma amenizada e uma freada nessas acusações infundadas, principalmente. Falei de uma porta de trabalho? Falei. Mas aqui está falando sobre o teu trabalho. Algumas pessoas aí que têm o seu trabalho, umas, como eu falei, vão ter reconhecimento. Mas o que me chamou a atenção aqui é que você que tem, que ocupa uma posição, né, aí no seu trabalho, onde você tem um gerente, né, um superior abaixo do chefe, eu vejo essa pessoa pegando no teu pé por um motivo. Né? Ou alguém com um cargo maior que o seu, tá? Tipo, uma implicância desnecessária. Isso vai te trazer uma angústia, uma ansiedade extrema, tá? Realmente é um obstáculo que você consegue transpor. Não vejo demissão, mas eu vejo você aprendendo. Mas eu vejo você também ansioso ao extremo, gente. Coloca uma coisa na sua cabeça. Desafios, eles são feitos para serem vencidos. Pensa dessa forma. Aqui, você passando por essa dificuldade no setor trabalho. Um amor novo. Para muitos de vocês que escolheu o motivo número um. Um amor novo, ponto. Até porque lá atrás eu falei de hoje mensagens aí podendo levar uma reconciliação. Mas eu estou falando de um amor novo. Você que está sozinho, sozinha, possibilidade de conhecer alguém. Desculpa. Deixa eu falar uma coisa para vocês. Quando eu falei amor novo, eu não falei que seria o certo. Aqui está falando para você avaliar e devagar desacelerar. Não aguenta. Porque eu estou vendo aqui uma verdade não contada de alguém novo que está chegando na tua vida. Isso pode acontecer em fevereiro, até fim de fevereiro, início de março. Ainda está pegando um pouquinho de março ainda. Para você não criar expectativas, porque essa pessoa ela está te omitindo uma verdade, traindo a sua confiança. O cavaleiro vem falando sobre uma separação familiar para os casados. Está falando de um corte. Mas esse corte aqui, ele se dá porque é um desejo seu. Nossa, eu quero. Lá nas lives as pessoas perguntam, falando só, vai embora, ele vai separar de mim, eu já não aguento mais. É uma situação dessa, é alguém que está aguentando um relacionamento tóxico. E tô querendo engolir. Gente, o que é isso? Que peso é esse? Tá louco? Um relacionamento tóxico. E que não está suportando, e tem a possibilidade disso aí realmente acabar, tá? Para alguns casos, relacionamentos abusivos, eu vejo com o término aí. E você se estabilizando, graças a Deus. Transformações aí. Opa! Alegrias, felicidades. Você que está no relacionamento aí já há algum tempo, e fica indeciso com a sensação de que a pessoa não te leva a sério, você pode se surpreender aí, tá? A pessoa pode realmente te dar fazer um pedido de namoro, oficializado, noivado, a casamento, tá bom? Fim de sacrifício, cura, cura, o anjo da cura, gente, que coisa linda, ó. Fim de sacrifício e a cura. Presta atenção, alguém de dentro do teu lar, ou até você que estava preocupado, saiu um caroço, né? Você estava com hemorragia. Estava sentindo dores na região, né, da barriga, as mulheres. Os homens sentindo muitas dores na região lombar. Eu estou vendo aqui um alívio, graças a Deus.
prosperidade, dinheiro chegando. Uma viagem para alguns aí, mas não é uma viagem grande não, tá? Ninguém vai para os States aqui, não tô vendo dessa forma não. Eu tô vendo você podendo fazer uma viagem até para descansar um pouco a tua cabeça. Dinheiro. Eu falei lá em cima de situações processuais, né? Você podendo aqui fala, confirma para mim dinheiro relacionado a processo, ou seja, então você ganha. Oportunidades novas é que pede sabedoria para você que está começando um relacionamento. Você que iniciou um relacionamento, muita sabedoria, ali eu havia falado de algumas verdades. Mas você que já começou, não tem muito tempo, conhece a família, conhece o antecedente, aqui está falando para você usar de sabedoria. Porque pode ver sim, né, essa situação onde vocês podem posicionar um namoro, um noivado, um casamento para a sociedade. É uma satisfação à sociedade, digamos assim. Aqui está falando cuidado com pequenos roubos. Não é roubo de energia, não. É roubo mesmo de coisa material, tá? Você que está com o seu seguro atrasado aí, vamos colocar em dia. Deus lhe guarde, Zuri. Tá doido? Eu não quero que você vibre nisso, né? Transmuta. Mas eu tô avisando. Zuri, lembrei que o meu seguro tá atrasado. Então vai lá, se você tiver essa condição de estar pagando, tá? Cuidado com seus pertences. Não saia de madrugada correndo. Não volte de madrugada para casa. Você que costuma sair para balada, não saia tarde. Ou seja, tenha esse cuidado. Ok? Essas são as energias. Gente, que é isso? Nossa, é o cansaço, né? Vocês me perdoam mesmo, né? Que essa Zuri não tem modos. Para você que escolheu o mantinho de número 2, a pedrinha verde, que sejam as melhores energias para vocês, viu, meus amores? Vamos lá? Engraçado. Vamos lá. Para você que escolheu o montinho de número 2, olha só, aqui me veio uma situação que ela poderia até ser negativa, mas eu já vou começar transmutando, porque tem todo um reverter nessa história aí de você que escolheu o montinho de número 2, de você se surpreendendo com o andar da carruagem, ou seja, com o andar da espiritualidade. Vamos lá. A carta do trevo vem falando sobre um possível atrapalho. Porém, a tua fé te coloca diante de uma situação onde você vai brigar por uma verdade. E você consegue provar essa verdade. E não apenas nesse sentido, você ainda consegue uma justiça em cima de uma situação que estava te afligindo. É muito bom. Veja algumas situações aí onde você está com medo de uma resposta para esse mês de fevereiro. E eu venho te dizer que é para você não ter medo, porque a carta do Sol veio. E ela veio para te trazer boas novas, para te trazer benefícios. É claro que ela teria que vir em algum momento, mas ela veio no meio de uma tempestade. Ou seja, as boas notícias e as boas novas, na hora em que você está mais precisando, vai estar mais precisando. Aqui fala de um desgaste. E esse desgaste, você já está num desgaste devido a uma separação, devido a um rompimento, a um corte amoroso. É isso mesmo. Corte amoroso, uma aliança. Você está num desgaste, no roubo de energia que dá dó. Porém, aqui fala sobre a inversão dessa situação. Ou seja, tem uma enorme possibilidade de vocês entrarem em sintonia, de verdade. Eu vejo essa situação sendo revertida, vejo uma aliança renovada, a carta das flores, ela veio, e ela veio acompanhada da raposa, e a raposa aqui, ela é uma pessoa que fica perguntando de como está o seu relacionamento,
como está fulano de tal, que viu fulano de tal, papapá, papapá, cheia de maldade. É uma mulher. E também, não descarte a possibilidade desta pessoa estar mal intencionada com a pessoa que você quer para a tua vida e está tentando uma reconciliação. Aqui me fala que no setor amoroso você vai descobrir um segredo. E aí? E esse segredo, ele pode te fazer entender muitas coisas que estavam acontecendo e você vai entender o comportamento daquela pessoa, desta pessoa, que é uma raposinha. Gravidez, tá? Você que escolheu montinho de número 1 não deu gravidez, montinho de número 2 com gravidez, vejo exame de sangue, dando positivo, vejo novidades, alegrias para você, complementos de vitória. O que você não conseguiu concluir em 2020, 2021, pelo menos no mês de fevereiro aqui, eu estou vendo grandíssima realização e reconhecimento. Muitos tristes aí por causa... Porque está desempregado, gente. Né? E passando por algumas dificuldades. Vejo pessoas magiadas aí que está desempregado com a vida bem atrapalhada, tá? E aí juntou um todo. Atrapalhada no profissional, financeiro, amoroso nem se fala. Eu vejo energia de feitiço para alguns. Não são para todos. Que está nessa dificuldade aí, trabalho, mas tem uma energia. Se não for um feitiço praticado, é você parando muito para olhar atrás e realmente vibrando nesse seu passado, trazendo para o teu presente, que não está te acrescentando porcaria nenhuma. Aqui está falando para você dar uma freada no teu ciúme. Teu ciúme pode trazer prejuízos. Usa de sabedoria. Para que que você vai mexer em assunto de passado que aconteceu? Acabou, acabou. Você perdoou? Beleza, não tem que tocar em assunto. Ou se ele tocar em assunto, fala, olha. Ou se ela tocar em assunto sobre passado, fala, olha só. A gente está vivendo um presente. Tudo se fez novo, o passado ficou para trás. Até mesmo porque, para você, reiniciar um relacionamento tem que ser diferente. Porque ficar da mesma forma que estava, estava uma... Eu ia falar uma besteira, mas não posso. Aqui fala de mudança de casa, tá? Alguns aí que têm a intenção de mudar de casa, de alugar uma outra casa, ou até mesmo comprar uma casa em outro lugar, vender uma, comprar outra, tem essa possibilidade. Uma viagem para perto também saiu aqui. Vamos lá? Nossa! Você que está participando aí de concursos, está prestando concursos, enfim, esperando resultados... Nossa, que com um resultado maravilhoso. E você que ainda está decidindo o que é que vai fazer, se você tem aí a pretensão de estar seguindo, né, o direito, né, a área de advocacia, vai ser um sucesso, principalmente. Ou se você estiver, né, tentando uma outra situação... Mas é uma situação onde você dá as cartas. Se é que você me entende. Tá muito positivo também. Triângulo amoroso aí. Uma decisão vai ser tomada. Mas você vai ser honrada no triângulo amoroso. Eu esperava por essa, né? Tô vendo honra aqui. Desejos realizados. Não vou nem comentar nada. Aqui me fala sobre estabilidade... Né? Você que estava com probleminha no trabalho, lá eu falei para você ter alguns cuidados. Aqui você fala, você que já está bem no trabalho, a probabilidade é realmente melhorar, se estabilizar e até uma promoção. Aí contradiz com o que saiu lá atrás, você que está passando por uma dificuldade no trabalho, que é para você, né, ter alguns cuidados, né, para você não ser alvo aí de perseguição. Tipo isso. Mas eu vejo que você ganhando uma estabilidade no trabalho nesse mês de fevereiro. Você que está aí na empresa, né, já há algum tempo, você tendo um reconhecimento. E aqui fala a carta da espiritualidade
fala sobre a sua estrutura na fé. Você não precisa ter religião, tá? Você que escolheu o motivo número 2. Não tem que ter uma religião. Mas se você não tiver um direcionamento e se achar perdido, então acho que você tem que se encontrar em algo. Eu vejo aqui a espiritualidade pedindo estabilidade, estrutura. Então, eu acho que é para essas pessoas que ficam meio perdidos, perdidas, sem saber o que fazer na realidade da vida. Tá bom? Bom, minha gente, eu acho que foi o suficiente. Deu para poder dar uma garibada aí em fevereiro. Consultas com a Azuri é de segunda a quinta. De segunda a sexta, o atendimento com a equipe de 10 às 18 horas da noite. Atendimento com a equipe de 10 às 18 horas. Então, não adianta 7 horas da manhã você ficar desesperado ligando, ou no fim de semana, sábado e domingo, para a equipe, que não tem como. Para mim, realmente, para estar falando comigo, para uma consulta, vai ter que passar pela equipe, para que eles agendem sua consulta, te passem as orientações, valores, conta, para eles estarem agendando uma consulta, se você sentiu o interesse de um jogo personalizado, ou seja, só para você. Tá bom assim? Quero agradecer. Tem novidades por aí. E essa família que eu amo tanto, me honrando a cada dia. E eu tento fazer todos os dias o mesmo. Honrar vocês a todo tempo. Meus amores, um beijo de luz para vocês. Que Deus Pai Todo-Poderoso vos abençoe. Lhes dando muita paz, muito amor, muita prosperidade, muita ascensão e sucesso. Beijo. Gratidão, gratidão, gratidão e namastê. Galerinha, beijo de luz. Tchau, tchau.